A edição 148 do Balanço Geral nos Bairros foi pura emoção para cinco sortudos em Nerópolis. A primeira contemplada foi a Valdete. A cuidadora vibrou de alegria quando foi anunciada como a ganhadora do caminhão de prêmios da Irmão Soares. É uma ganhadora, como sempre, né? Valdete P. Jesus Santos. Ali, ó, compadre. Cadê? E o sorriso no rosto tá durando até hoje. Valdete, você tava de olho nesse prêmio, né? Estava sim. Nossa, foi muito bom eu ter ganhado esse prêmio. Eu fui pra lá confiando mesmo que eu ia ganhar esse prêmio para me levantar um barraquinho para minha filha, que a casinha dela tá caindo. E foi a sorte que eu tive, graças a Deus. Hoje ela veio até a loja escolher tudo o que precisa para começar a construção. Que é tanto produto bonito e de bom gosto, dá vontade de levar tudo, né? Nossa, vontade de levar tudo, caminhão cheio, né? Ficamos felizes, né, realizar o sonho da Dona Valdete. Estamos aqui junto na parceria com a Record, né, realizando sonhos, isso é muito importante para nós. O Rubens preencheu o cupom até ficar com o dedo duro. Foram 170. Ele torceu bastante e deu certo. Rubens Pimentel Sarmento. Rubens Pimentel Sarmento. Thaís, o Rubens tinha comentado comigo que agora, na época do calor, é hora de comprar cobertor, porque vai estar mais barato. Mas acontece que aqui nem Enxovais Bem Me Quer, não tem disso, né? É barato o ano todo. É isso mesmo. O Rubens, ele vai poder pegar qualquer item, todos os itens com preço muito bom. Aqui não tem época do ano que o produto fica mais barato ou mais caro. Sempre vai ter todos os itens em oferta. E ainda mais que ele ganhou R$6.000 para ele escolher o que ele quiser aqui da nossa loja. Eu tô vendo aqui que o carrinho já tá cheio e é só produto de primeira qualidade, hein? Quero saber como é que foi a emoção lá no dia, na hora que você foi anunciado como ganhador. Ah, eu sou uma pessoa de muita fé e quando falou meu nome, eu saí correndo pra lá, né? Uma alegria. Ficar perto lá do Ares, todo mundo. Ô Márcia, fala a verdade pra mim. Você veio acompanhar o seu esposo, o Rubens, porque você ficou com medo dele comprar as coisas erradas pra casa, né? Foi, porque sempre mulher sabe, né? Das coisas que está precisando, né? Aí eu vim. A Raimunda também foi sorteada na urna mais concorrida de Goiás e ganhou uma bolsa de estudos EAD da Uni Evangélica. Raimunda Adriana Lopes de Souza. Raimunda Adriana Lopes de Souza. Um prêmio que é um verdadeiro passaporte para uma mudança de vida. E esse programa tem propiciado a muitas pessoas uma bolsa integral num curso EAD da Uni Evangélica. Então isso é uma oportunidade importante, né, para que as pessoas se qualifiquem para o mercado de trabalho, se qualifiquem promovendo uma qualificação profissional adequada. Raimunda vai presentear a filha com a bolsa de estudos. Ela vai ser a primeira dos filhos dela a fazer uma faculdade e já escolheu o curso, administração. A mamãe Raimunda está radiante com a oportunidade. Eu acompanho todos os dias, né? No momento eu estou em casa e gosto muito de ver o programa. E aconteceu de vir para a minha cidade, né? A oportunidade. Fui lá com fé e ganhei. A Nacional G3, especialista em tirar as pessoas do aperto das dívidas, presenteou a Márcia com um show de prêmios para renovar a casa inteirinha. Ana Paula, a Márcia está levando um show de prêmios da Nacional G3 e o caminhão vai bater lá na casa dela. É isso mesmo, Divino. É um show de prêmios da Nacional G3. Dá para mobiliar a casa toda. Tem geladeira, fogão, cama box, micro-ondas, lavadora, guarda-roupa, muitos eletrodomésticos. Então, vai fazer a diferença para ela. Tem muitas coisas boas, né? Tem que trocar guarda-roupa, cama. Vai dar uma renovada na casa. É. Vai dar uma renovada na casa. Olha só a satisfação do Antônio Carlos, já com o cartão Tatico em mãos. Depois de participar de 5 edições do Balanço Geral nos Bairros, a sorte finalmente sorriu para o aposentado. Ele ganhou um ano de supermercado grátis. Que maravilha, hein? Um ano inteirinho sem se preocupar com conta de supermercado. Que alívio para o bolso, hein, amigo? Alívio mesmo, um alívio mesmo, porque vem na hora certa esse presente, né? Igual eu falei lá no programa do Balanço Geral,
que toda honra é do Senhor Jesus Cristo, né? Que nós estávamos precisando, vem na hora certa. Eu quero agradecer o pessoal da Record, agradecer o pessoal do Tatico, na pessoa do Gilson, e que possa continuar essa festa, né? Passei o dia todo no lazer, foi muito bom. Participei e ainda fui agraciado com esse prêmio de um ano de compra, que é bênção de Deus, né, Divino? Gilson, o Tatico quer ver todo mundo saindo daqui com o carrinho cheio, né? Nós estamos entregando aqui, né, para o ganhador do Balanço Geral nos Bairros, um ano de compras grátis. Ou seja, ele vai sair daqui agora todo mês, durante 12 meses, com o carrinho cheio. E olha só, eu quero aproveitar, né, e convidar a todos, todos os clientes do Tatico, né, que venham participar aqui, que comprem no Tatico, porque é barato todo dia. Então não precisa ser só o Sr. Antônio Carlos que vai sair de carrinho cheio todo dia. Esses foram os 5 felizardos da vez. E você pode ser o próximo. Vem balançar com a gente na edição de setembro do Balanço Geral nos Bairros.